Então, essa campanha Maio Furta Cor é uma campanha bastante recente, sabe? A gente tem todos os meses, né, uma cor diferente para Isso. celebrar. Em maio a gente tem já algumas outras celebrações, mas o Maio Furta Cor, ele surgiu dentro desse contexto mesmo de pandemia, né, que eu comentei, que foi pensar o quanto as mães estavam adoecendo nesse contexto de pandemia, de estarem sobrecarregadas com ter que cuidar dos filhos, né? As escolas fechadas, alguém precisa sair para trabalhar, quem fica com essa criança? As mães tiveram esse movimento de acabar ficando com as crianças em casa, e aí esse contexto de reclusão, de sobrecargas de atividade, de abandono também de outras funções que tinha, ter que às vezes abandonar o emprego, abandonar a vida social para viver esse processo da maternidade. Foi quando a gente viu um impacto muito significativo em termos de adoecimento psíquico, né? Com quantidades muito grandes de quadros de depressão, inclusive com um aumento muito grande do número de suicídios entre mães, né? Então foi um quadro bastante crítico que levou à criação dessa campanha, né? O Maio Furta Cor. A gente não fala muito sobre a questão, do sofrimento materno. A gente tem uma máxima que fala a questão de que ser mãe é padecer no paraíso. Eu brinco que eu odeio essa frase, assim, né? Porque fica parecendo que já é uma sina. Então, a gente tem uma tendência a não acolher muito as queixas, que as mães têm em relação do quanto é uma atividade que se tornou ainda mais pesada ao longo dos últimos anos, né? E o quanto ela pode ser adoecedora. Porque a gente tem essa coisa do não pode reclamar, né? Os filhos são uma bênção. Né? Filho é maravilhoso, filho é tudo de bom, então não pode reclamar. Esse não reclamar vai juntando um monte de coisa dentro, né, que aos poucos vai nos adoecendo. Então, o Maio Furta Cor é para falar sobre essa necessidade da gente acolher, né, o sofrimento materno também, porque senão a gente não consegue cuidar dele. A gente só vai conseguir cuidar se a gente der ouvidos para esse sofrimento.